movimentação grande das torcidas. As bandeiras que tremulam e começam o espetáculo. A primeira tentativa do Éder. O Ademir lutando pela posse da bola. O Sport precisava vencer o jogo para decidir o título numa melhor de três. E foi atrás do gol, mas encontrou em Birigui um obstáculo pela frente. Com 7 minutos de jogo, os times ficam só com 10 jogadores. Ademir Lobo pelo Sport e Ataíde pelo Santa Cruz andam se empurrando e são expulsos por Gilson Cordeiro. Preciso vencer, então o Sport tem de buscar o gol, mas não dá certo nesse chute de Robertinho. Aos 25 minutos de jogo, o Sport vai decidido para a área do Santa Cruz, mas o meia Ribamar é impedido de fazer o gol por Zé do Carmo. Gilson Cordeiro dá pênalti. É a chance de gol nos pés de Éder. O Éder, lá vai o Éder. Bateu o Éder, gol! Éder cobrando o pênalti na marca de 26 minutos de futebol. Confira no replay a cobrança positiva do Éder. 1 para o time do Sport. Gol de Éder cobrando o pênalti. 0 para o Santa Cruz no estádio da Ilha do Retiro. O goleiro Márcio do Sport, que não havia feito qualquer defesa difícil, sofre de extensão e tem de ceder o lugar a Leão, que além de técnico, era o goleiro reserva. Com o empate, o Santa Cruz é campeão. 47. Na esquerda recebe Sérgio China, no pico da área. Cruzamento dele. Olha a testada e o gol! Contra! Contra na encostada de Heraldo. Tentou botar a bola para fora. Você confere aí no replay. Empatando o jogo. Empatando o jogo. Aqui no estádio da Ilha do Retiro. Placar de 1 para o time do Sport. 1 para a equipe do Santa. Apesar da falta de gols, o segundo tempo foi um pouco melhor. A primeira emoção é quando o Edson do Santa arranca para a área do Sport e para ser contido por Rogério. A falta, Rinaldo bate para fora. Aos 14 minutos, Éder parte com vontade para tentar com talento colocar o Sport em vantagem. Mas a bola vai no poste de Birigui. Foi um momento de suspense na Ilha do Retiro. O Santa Cruz tenta de novo. Rinaldo chuta para fora. O Sport ataca. Zé Carlos Macaé dispara o chute. Bola perto do poste de Birigui. O jogo pode não ser bom, mas emociona. E emociona mesmo. Olha o Santa de novo. Rinaldo cruza e Sérgio China põe a bola por cima do gol de Leão. O jogo vai chegando ao final. O Sport tem pressa e quase vira o marcador na bomba do fundo esquerda. Éder. O Santa Cruz vai segurando o empate para delírio da sua torcida na arquibancada. E por pouco não chega a vitória. Além desse chute de Rinaldo, que Dadinho não completou, o Santa Cruz teve outra boa oportunidade, desperdiçada, porque o ponta-direita Edson foi egoísta no lance. Ele tinha Dadinho para dar a bola. O gol não saiu, mas nem foi preciso. Gilson levanta o braço! Aponta para o meio, termina o jogo no estádio do Arruda. Termina o jogo com placar de 1 para o time do Sport. 1 para o Santa. O Santa Cruz é o bicampeão pernambucano de 1987. Difícil, mas os jogadores foram heróis, porque tirar a vantagem do Sport não foi mole. Levantar essa aqui é um prazer para mim e eu estou muito contente. Para mim teve um sabor muito mais especial do que esperado.
Porque o primeiro tempo meu time estava completamente horrível, dominado, apático em campo. E tudo que nós fizemos no intervalo deu certo. Quer dizer, o domínio no segundo tempo foi absoluto, era para ter feito mais dois, três gols. A grande festa de vocês. O que, é que eu te falei? Eu falei pra você que na sexta-feira eu ia botar a faixa. Agora você tem que botar a faixa em cima de mim. Você tem que botar você em cima de mim. É isso aí. O Santa Cruz mostrou que é o melhor, conquistou e tá todo mundo de parabéns. Eu vou falar uma coisa pra você. De coração, meu filho e minha esposa. Esses dois eu sei como sofreu comigo. E essa galera tricolor. Que é o resto da festa. A Ilha do Retiro, a torcida foi a pé para continuar a festa do bicampeonato na sede do Arruda.